porque hoje nasceu por sua vale contra o exército de Josafá. O mais interessante aqui, que o povo estava buscando a ver mais ali. É como nos cantos por aí, quando ela foi no melhor, ele esquece a obra. Ele esquece buscar a Deus. E ficar com o tempo relaxado. Se ele veja um domingo, dois domingos, na semana, não vai mais, fica só em casa. Aí Deus permite as coisas acontecer para que você venha cortado a Deus. Pode ser bom que assim, tem gente aqui hoje. Muito baixo assim. Como você vai ficar na rua? Tem gente aqui hoje. Precisa. Com Deus, precisa nos chamar, levar mais, agora mais, você é o outro, nos chamar a Deus. Entende? É muito medo de você, eu estou dormindo pouco, é você, eu participo, eu quero você, acorde, é você mesmo, acorde, eu estou dormindo, acorde, vá buscar a presença, vá buscar a presença. Jesus, tem pessoas aqui que olham na sua casa, olha, vai ter que buscar mais. Glória a Jesus. Quando vi a peleja contra você, você tem que estar preparado. Eu vim ali agora, quando os nossos diabos foram buscar ali na moto ali, e tinha uma mãe com uma mãe, mas não são eles, eu estou falando com aqui. E tinha uma mãe, ela, como eu, missionário, pregando, ela olhou para mim assim, ah, mas eu falei, não, faço trabalho específico nessa igreja, eu prego. Ela falou, irmão, eu quero fazer o pedido do senhor. Ele falou, não. Esse foi filho que está aqui no meu lado, olha esse menino ali. Tem 14 anos, eu não vi o negócio. Ele libertou esse meu filho. Isso é uma bendeja. Tem mais de carro, beleza, com um filho. Tem esposa, estava perdendo o marido. Fala, o marido é bem, fumando, não é o que dinheiro, que a mulher é bem, até quando eu vou saber se fogo. A peleja não é boa, a peleja de Deus. Glória a Jesus! Ele vem numa conta. O negócio é você fazer a obra, fechar a boca e ficar no seu lugar de Deus. Glória a Jesus! Não é fácil ficar no lugar que Deus manda. É verdade, Jesus. Tem um peleja na igreja, eu sou peleja. Tem irmão que não vai por aí, eu falo em geral, tem irmão que não vai para a cara do outro, vai ter, não vai para a cara do outro. Irmã e irmão, não vai, isso é peloja. Não tem coragem de fazer a cara, e por trás, assim, ó. Chama essa, é seu, você vai aparecer, mas você aparece para Deus. Glória a Deus! Você aparece para Deus. Aleluia, glória a Jesus. Aleluia. Louvado seja o teu santo nome. Aleluia. O armário cheio. Mas isso aqui na minha frente. A casa foi muito legado. Glória a Jesus. Eu não sei a Deus, mas foi lá embaixo. Mesmo assim, Jesus. Mas aqui você aprende com esse homem que Judá ficava no desespero, engraçado aqui. E Judá com um desespero tão forte. Que a Bíblia diz que não precisou Josafá lutar, guerrear. Jesus foi mais elevado contra a mulher. Louvado seja o Deus. Tem mulher que tem que deixar muito, ela abre muita boca, fala muita boca. E Deus é assim, não é assim, não falei isso assim, não quero você assim, fica na tua. A presença é tua, a presença é minha, isso é a presença de Deus, que vai resolver a coisa de você. Glória a Jesus, aleluia, glória a Deus. Tem uma aqui, ó. Que beleza. Eu tenho beleza. Enquanto o recado para casa, quem vai receber o nosso Jesus Nazaré. Glória a Jesus. Não adianta bater dor com quem não gosta de você. Não adianta. Olha para ele, olha para ele. Deus vai lá, vai acabar o coração, ela vai te perder, você é filho, você é filho. Glória a Jesus. Essa grande criança do mundo. Glória a Jesus. Não gosta da beleza, da beleza ainda é de Deus. Glória a Deus. E não, eu vou sair da prisão porque eu aguento, não tem uma mulher que não vai pra minha casa, até hoje. É verdade. Eu pego geral, eu pego violência, eu tô pegando paulista, amanhã abriu, eu sei, eu todo dia eu prego de tarde, eu sei o que é igreja, eu sei. Eu nem tudo eu posso falar, eu vejo as coisas. É verdade. Mas ainda bem que no meio da igreja tem o Espírito Santo que tira a mentira, tira a fofoca. Glória.
seja o teu Senhor. Tem pessoas que precisam, olha para mim, olha para mim, olha para mim, deixa eu ver assim, olha para mim, olha para mim. A criança não é você tirar essa criança, é a única vida dela. Tem criança que precisa sentar Provérbio 14, versículo 30. O coração com saúde e a vida na carne. Mas a inveja é proibidão do senso. Quem tem inveja do erro está perto do tempo, segundo aquilo que eu sabe. A coisa mais terrível é a pessoa que tem inveja do outro. Glória a Jesus, aleluia. Ela tem ou não tem? Ela tem essa beleza, mas ele está vendo que Deus não quer, aquele não quer, aquele não quer, eu faço o que ele quer, eu salvo aquele não quer. Se você quer pegar você e tira da casinha, não vai para o casal, porque a outra é a casa dele. Se você não quer ter outra, não tem ninguém impossível na sua vida, não tem ninguém na sua vida, porque a sua vida está por ser Deus. Irmão, já peguei tanto, se você falou com o seu marido, aprenda com o seu pastor, seu missionário. Se você falou com o seu marido, sobre Jesus, ele não quis, pare, deixa com Jesus. É verdade. Não fale mais, porque o anjo vai lá e vai dizer assim: olha, vai na minha serva e chama para a igreja que eu estou mandando. Glória a Jesus, aleluia. Mas assim, eu não sei para quem chamou você, como minha esposa, você. Ô meu bem, né, por favor. Eu fui dormir ontem e uma coisa bateu na minha cabeça. Quando eu for para a igreja, eu vou com tudo bem. Glória a Jesus, aleluia. Vamos lá, vamos lá. Você é sua cabeça, todo bem. E o resto é Deus, é o Espírito Santo. Você é sua parte. A mulher sábia, ele fica em sua casa, todos bem. A mulher sábia, ele fica bem. Convido e fica orando. Glória a Jesus, aleluia. Esse rapaz foi lá, esse diabo chegou lá. Aí a irmã parou e disse uma palavra muito gostosa. Ela disse: irmão, fique orando, porque aqui só Jesus. Glória a Jesus, aleluia, glória a Deus. É só Jesus. Mas o João tem que dar um passo. É verdade. Mas então você quer sair do abismo, você está procurando o abismo. A mãe está com você. Aí ela disse: aí ele ainda bem que eu não tenho mãe viva, porque minha mãe partiu no dia, ficou assim. E você também é a mão, tá vendo? Mas Deus tem lá em sair, Deus correndo de filho. Ai, os filhos rebeldes que não tomaram conselho do Senhor e se cobriram com a capa, mas não do meu espírito. E acrescentar pecado, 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 mais pecado. Deus tem conta do filho rebelde. Amém. Assim. Agora tem a sua palavra. Você está vendo isso quando o Jó se viu ali prejudicado? Já falou assim: bota o meu ouvido para cantar. Não ligar. É verdade. Não ligar. Bota para cantar, porque através do canto. Eu vou destruir o braço do faraó, glória a Deus. Barulha, eu vou ter uma guerra, porque a mim pertence a força, a mim pertence a justiça. Bota para tentar, porque eu vou usar o meu dono e vou matar a minha vida. Glória a Deus. Eu quero dizer para alguém que está aqui, não para todo mundo que está aqui, manda dizer o Senhor: a única resposta para a tua casa é a única resposta é de Deus, é do diabo. Glória a Jesus, aleluia. Aí a palavra fala em 16. Aí nós temos a vida dela do Senhor. Glória a Jesus, aleluia. E aqui que já esperou, já lamentou, já buscou e não viu nada. Eu venho de longe para dizer: ainda este ano que é todo aqui. Glória a Jesus, aleluia. Nosso irmão disse: que a fé é agora, que é Deus. Que é Deus. Acho que isso é bom. O mundo está mais voltado. Que é Deus. É mesmo assim. Deus só tem negócio com Deus com ele. É verdade. Eu gosto da palavra. Lucas 18. Que uma mulher que perseverava na fé. E um juiz que não Deus via. Não Deus acreditava. Mas a palavra que ele lançou aí foi para os tempos dessa geração aqui. Não fosse muito atrás de manto, de panteiro, de fogo. Eu creio no manto. Mas eu creio no manto do juiz da oração. Glória a Jesus. Aleluia. Aí chegaram e ela se inclinou.
nos pés de um homem para guerra da sua causa. E Jesus disse assim: olha, a minha querida tem que orar. O homem nem Deus cria, mas não obrigado que eu treino Deus, não. Quando Deus quer, ele manda o ímpio para levantar e assina a causa. Glória a Jesus, aleluia. E a vida diz que a mulher já começou a importunar aquele juiz, Deus, de Lucas, quando a história do dia. Não sei o que você está passando, não me interessa. Mas Deus vai importunar o mundo, vai dar a glória a Jesus. Você vai ser o que melhor funciona. Seja o teu santo nome. E aí, eu não deixei de buscar. Aleluia. Tem gente que ora uma vez, boa não. Mas eu tava com a campanha, vem duas vezes, ele vem mais com a campanha. Insista. Não vai ser na segunda, na terça, na quarta, na quinta, na sexta. No sétimo dia, se abra a do céu. E permaneça me dona. E faz a obra da tua mandada. Você dá algo, nesta tarde. Glória a Jesus. Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Jesus. Aleluia. Jesus falou para ele: eu amo os que me amam. Os que me adoram, busca a mim. Tu acha a Deus que busca. É verdade. Eu vi visão. Eu vi. É tudo engano. Eu vi visão. Se eu ver visão, eu quero. Ele falou uma coisa aqui. Eu quero ser meu pai. Ele falou uma coisa aqui. Eu vou com a cara no pé. Eu não vou. Jesus, aleluia, glória a Deus. Tem jovem ancião, pessoa que está colocando o pão na terra, fica bonito. Você é lindo para Jesus. Glória a Jesus, aleluia, glória a Deus. Mas todo mundo tem muito bem. É verdade, Deus, aleluia, glória a Deus. Nenhum crente é feio, nenhum crente é mentiroso, nenhum crente é feio, todo crente é feio. Glória a Jesus, aleluia, glória. Hoje em dia, jovem pede consciência a Deus, escolhe as pessoas, não é? Aí pega uma e dá certo, casa, separa, mas quando ele põe, não tem um diabo que separa. Glória a Jesus, aleluia, glória. Louvado seja o teu santo nome. É louvado, os povos da vida. Mas a Bíblia, quando começaram a cantar o Levita, que tem Levita, e demorou para que o Jó fogo para dar. Glória a Jesus, aleluia. E vai mostrar que já vai ter que pode aqui a Deus, que faz a Deus. Glória a Jesus, aleluia. Que faz a Deus, que faz a Deus, que faz a Deus, e vai mostrar a Deus. Glória a Jesus, porque ele também falou, que o mundo aqui ainda é Jesus. Glória a Jesus, aleluia. Alguém que vem aqui se sente curioso, se sente ainda falando aqui. E que é o que está aqui dentro, mas eu tenho uma resposta. Não é a resposta de Deus. Glória a Jesus. A um para mim é de Deus. Glória a Jesus, aleluia, glória a Deus. Pois é, beleza. Toda igreja evangélica tem beleza. Tem sempre alguém que quer aparecer, quer misturar as coisas, quer fazer com você. Mas aqui não, aqui a hora já está passada. Glória a Jesus, aleluia. Aqui a hora está organizada. Que a vez aqui foi o pastor, o doutor Espírito, que a cruz me falou, o nome das pontes furadas. Ele está passando aí, senta ele aí, senta ele aí, senta, senta aí, Jesus está aqui. Glória a Jesus, aleluia, glória a Deus, louvado seja o teu santo nome. Aleluia, aleluia, tu és a poderosa é tua, comissão. Qual a comissão agora? Deus, vamos dizer. A pergunta da tua comissão. A pergunta de Deus. Glória a Jesus. Aleluia. E a comissão de sofrer.
Ele sabe que não é condição, pai. Só sabe que mora com ela, só sabe. Deus sabe. Só sabe na condição quem é Deus. A pessoa chega e olha assim, ó. Fala outra coisa, não tem medo de ninguém. Olha, despreza a condição. A gente sabe alguém. Uma condição unida, ninguém vê sua condição unida. Glória a Jesus, aleluia. A condição fica abaixo da igreja. Glória a Jesus. Só Jesus. Cara, é verdade. A condição aqui de fogo. Glória a Jesus. Glória a Jesus, aleluia, glória a Deus, louvado seja o teu santo. Aleluia, aleluia, glória a Jesus, aleluia. Aleluia, glória a Jesus, aleluia, glória a Deus. A condição vai ficar de pé, só a condição. Você vai ficar de pé, você vai ficar de pé no céu. E a condição vai dar um abraço na outra. Enxerga, vai fazer a outra. Nesse abraço vai ficar até aqui, vai pegar fogo. Nesse abraço, Jesus vai dizer: vem fazer uma obra nessa condição. Segura aí. Aí você manda um abraço na outra. Filma aí, quando eu vou até de quatro para mim. Filma aí, vai passar mesmo depois. Filma aí. Isso, vai abraço, vai abraço agora, vai abraço no céu. Não, mas só a condição, vai abraço na outra, abraço na outra, abraço na outra. Abraço para a minha mãe, que abraça isso. E deixe Deus te abraçar. Nesse abraço, Deus. Nesse abraço do perdão, a misericórdia. Nesse abraço, o marco foi quebrado. Nesse abraço, o povo de Deus me deu para a minha vida. Nesse abraço, eu vou dizer: eu estou imundo, estou me consuelo. Nesse abraço, eu estou alimentando a cega nesta tarde. Eu sou o que eu abraço, que eu sou o que eu vou pronunciar.
seu altar, eu fico fervoroso. O fogo arde seu altar, não vai se apagar, não pode se apagar. O fogo tardio que recebe fogo, receba ele, receba alegria, receba no seu puro, receba algo, receba o fogo de Deus. Nesta tarde, receba algo. Se encha. O Deus vai se encha. O mundo está em fogo para o sobre a
Pedro. Pode pegar a vaca, é muito legal o varão. Glória a Deus! Gostou rápido, gostou um pouco de vida assim? Ele disse assim: Juiz 6, 12 e 11. O santo e o varão falou: Deus, eu não me lembro. Glória a Jesus! Agora nós matamos o terceiro, não faz bacana, eu não resisto. Estou indo aqui, já bota um velho, mas Deus é contigo. Glória a Deus! E agora? Vai colocar a mão na minha cabeça, começou a profetizar, me arrependi tudo. Jesus está me escutando. Olha, fica aqui, Satanás, agora fica aqui. Olha, essa garota aqui, filma essa garota aqui. Filma essa garota aqui. Filma essa garota aqui. Tá com a mão daqui? Tá? Quem é a mão? É a filha dela. Eu vou levar a minha pra casa, eu deixo. Glória. Sou corajoso, tenho um corajoso. O diabo lhe persegue. Vigie com muita pressa, porque alguém quer ver você na lama. Ah, eu sou filho de pastor, e daí? Você é filho de Deus. Mas ele é um. A morte tem que ser para si primeiro. Deus avisa as coisas antes, para que você quer da cara. Eu tenho a obrigação de avisar, agora o resto é com você. O que Deus com você é grande e tremendo. Mas alguém interessado em ver você na lama, no mundo que lhe chama de Deus. Nós somos. Vem aqui na frente, eu falo que a gente quer, eu falo que Deus quer. Falar o que Deus manda a gente não é fácil. Falar o que Deus manda é compromisso. Mó alerta, Deus tem uma história grande, Deus tem uma história tremenda. Mas Deus quer que ela se oriente, busque mais, leia mais. Leve agora a sério, porque Deus só leva a sério que leva a sério de Deus. Glória a Deus! Creio que o senhor tem negócio, tem negócio. Eu vi na minha filha, tem uma filha de 18 anos. Você nunca vai subir aqui na sua mãe, seu pai, faça sua parte, não. Você nunca vai subir aqui. A vida aqui é salvação individual. Fica aí um pé com a cama, um só e o outro fica. Tem que ficar ligado. Um jovem hoje não tem que acordar. O Deus tem vontade com você. Deus vai dar com você, planta. Mas tem que acordar, tá dormindo. Tem que acordar. Você está dormindo. Aí Deus não usa as pessoas hoje, porque se usar lá fora, de ano, se usar aqui, não tem ninguém aqui lá. O que Jesus falou? De casa profeta, ninguém tem honra. Eu quero ver de fora, meu Deus, eu quero ver de fora. Se tu duvidar com alguém de fora, pode ficar com a perdida, ninguém duvida não. Deus me aposta a mão em cima. Eu usei pra casa, na casa você vê todo dia. Vou mandar de novo, assim. Você. Ah, minha filha, você me vê todo dia. Aqui eu só vim fora, ó. Ei, Jesus. Acima da minha. Eita, mulher, tá vendo, mulher? Porque eu já não. É bíblico. Jesus não tinha valor em Nazaré. Jesus, quando alguém disse, Filipe, não falou assim. Será que podia? Pode vir alguém, a coisa boa em Nazaré. Aleluia. Lá vem o homem da glória. Jesus. Não, a Nazaré é uma de ilusão, mas Jesus chegou. Do meio das ilusões, do meio do espírito, Jesus chegou. Glória a Deus! Eu recebo minha liberdade, sabe por quê? Papai, diabo por isso, dê glória a Deus por isso. O diabo não quer fazer com alguém, não avisa ninguém. Mas aquela interrompe a pessoa, usa o outro, o diabo faz o diabo. Deus ainda avisa, ó, cuidado dos crentes. Por chamar, Deus avisa, o diabo não é cacado, não é cacado. O diabo não avisa. Toda irmã que está sendo perseguida, Deus avisa não. Mas quando eu estava aqui, uma grande multidão, mas eu sou contigo, não tem mais.
Já sei quem é. Só para ela. Porque alguém tem que aprender uma coisa do crime. Nem tudo você pode contar a todo mundo. É, Jesus. Porque tu tem segredo com Deus. É verdade. Guarda um contato com teu Salvador. E a nuvem do mal não te perdoa. Pira sempre alegre, tu caminhará. Indo em contato com teu Salvador. O que mais hoje em dia a pessoa quer saber da sua vida? Diga aí, vai fora, aí chega, vestido de creme, da alma de creme, para saber da sua vida, você fecha a boca. É, é mesmo assim. O secretário de Coreia é fechar a boca, fazer a? Fazer a obra. Glória a Deus, é verdade. Primeiras crônicas, capítulo 28, versículo 9 e 10, Davi chamou o seu filho e disse: Salomão, senhora, tu quer ser próspero? Esforça o teu homem e faz a obra. Fazer a obra é olhar para Jesus, mas irmão, aquela igreja, eu estou já abandonando, porque você não fez a aliança com Deus. Infelizmente, tem pessoas que não fez a aliança com Deus, fez a aliança com o homem, e quem faz a aliança com o homem, não interessa. Quem faz com Deus, pode me ter, levanta 11 mil do lado, 10 mil, na mil está do teu lado, 10 mil é para a direita. Mas você faz a obra, nunca se atingindo, porque Deus é com você que faz a lugar dele. Esse abraço aqui, vocês deram aqui, vou explicar o abraço aqui, meu Deus, eu não tenho uma visão, eu vou explicar. Nesse abraço aqui, Deus vai trazer pelo menos daqui coisas boas. Na sua casa, vai haver de repente. Glória a Deus, eu creio. Haja mulher da comissão a receber de Deus uma dádiva deste ano. Glória a Deus. Não sei como é que eu vim aqui, eu já estava comigo. Mas Deus vai dizer para a comissão: nesse abraço, o arco vem quebrado. Forte de fogo quebrado. Olha! Eu não gostaria de ser e fazer o quê? Vem cá, senhora. Escapa ninguém, vem cá, senhora de óculos. Vem cá. Escapa ninguém. Já vou ter um tempo, já vou ter um tempo. Não é o senhor. Dá um abraço pra mim, gente. Glória a Deus. Deus abençoe com esse abraço. Olha, não sabe o significado do abraço. Um abraço do perdão, do amor, um abraço da benevolência, um abraço do mistério. Mistério do abraço. Glória a Deus. Aí eu achei tão triste no canto, Jesus falando, todo mundo falou comigo. Jesus, não vai se levantar e me abraçar. Esse abraço aqui é Deus por abraçando assim. Deus vai fazer. E Deus por enxugando, abraçando, determinando. Faça o que eu vou dizer. Faça a obra, que dizer, na vida dela. Deus levantará mulheres aqui capacitadas aqui por Deus. Primeira vez que eu estou aqui. Esse rapaz que eu pedi ao pé de filmar você lá. Vou dar um moleque para você. Deus está mais com você muito forte. Jeová está mais com você muito grande, Jeová. O livramento de morte, Deus está aprendendo o livramento de morte, para se acabar. Deus tem conservado sua vida. Deus não vai ficar para sua família. É lá que vai resolver a conta hoje. Mas para você ser é difícil, mas eu vou dizer, apenas uma permissão minha, se esforça e faz o que eu quero. Vamos ligar a câmera de você, celular para você. Eu vou contar a história. Diga aí, a filha minha, mas ele que eu sou, ele é a tua vida. Deus abriu a sua vida, esforça mais. Deus tem um respeito na pregação. Na palavra, nós chegamos lá na pregação, já quer voltar. No meio da geração do repito, quer nos marrer, que ainda quer viver lá em Jesus. Não vale a cabeça de ninguém. O que tem de pessoa querendo ir agora, não vale. Deus tem um negócio maior, Deus ainda tem o melhor para você. Você tem ouvido palavra de sua graça, não dá certo, não vai, não consegue. Deus ele manda você avançar, avançar. Deus manda você avançar. Nessa munição aqui, Deus deixou o sinal aqui. Não sai do seu lugar. Você está aqui. Você vem. Tem gente que não vai sua cara. Glória a Deus. Por aí. Os filhos por aqui. Não deixe de fazer o que Deus quer para mim. Glória a Deus.
Que vem para lá para desistir em ânimo das misturadas. E nesta tarde, leve uma vida muito para seu lar, sua casa, para sua família. Alguns estão fazendo para aparência. E não entendo o que você passa. Quantas vezes você aqui sair daqui e foi Jeová segurando você aqui? Deus segurou você aqui, não pode dizer para você. Você só sai daqui no meu tempo. Eu não conheço você, não. Mas Deus perguntou dentro da sua vida. Aleluia, glória a Deus. Você não pode chegar para ter a sua cadeira sentada na lenda. Deus tem um negócio melhor, um projeto. Deus tem chamada muito dentro de você. Deus tem que pegar os seus dons. Foi chamar algo diferente. Nesta tarde, nesta tarde, a alma de Deus. Deus não vai falar com você. Mas quando o Espírito Santo quer trabalhar, quem sou eu para querer? Mas porque a senhora profeta diz, não, não, nada a ver. Mas Deus é toda a sua vida. Aleluia. Ele manda lhe dizer, aguarda a surpresa do seu lado. Aqui tem alguém que manda dizer o Senhor aqui, ó. Aleluia. Aqui tem alguém que manda dizer o Senhor. Eu quero que você trabalhe para mim. E não é dando colocar currículo, eu quero que você trabalhe para mim, na época. Olha que Deus! Tudo cuidado. E você não vai passar fome, porque quem segue a Deus não passa fome. Não tem de manhã, tem a tarde. Não tem a tarde, tem a noite. Mas sozinha, filha, o Jeová promete mover tudo. Salmo 37, 25. Foi o Deus da vida que falou. E fui vendo. Mas nunca viu um justo separado. E a sua descendência não grita. A sua família não me liga. Não me liga. Não me liga. Deus também para a sua família e para a sua residência. Finalizei agora. Finalizei aqui. Agora meu culto abençoado. Igreja. Está de parabéns, agora que vez agora. Está de parabéns, pastor, tem o meu nome. Como humilde, ele começou com ele ali. Ele mandou o nome dele, o senhor Severino, que é meu nome, meu charal, meu nome. O senhor é o nome de Deus. Está de parabéns, essa é minha. Suas filhas, sua família, eu não estava recolhendo. Recado postou, eu queria que ele fosse para mim. Eu falei, é para mim, eu preciso também, tá? Sou eu. Eu prego, vai ser o vigiado caro lá no mundo. O pregador tem que pichar as pernas, eu vou pegar o pregador. É verdade. Eu tô pegando aqui, o diabo tá vindo pegar lá fora. Pô, falei pro povo de Jeová uma verdade, ele tá vindo fazer, Deus tem me livrado, Deus tem me. Deus vai chorar, olha aí. Tudo é confirmação, dentro do metrô. Deus aqui, dentro do metrô. Meu diabo, dentro do metrô, Deus falou. Tinha 6, 11, 12. Deus é contigo. O varão, eu ia pra aqui. Eu ia descer na estação, pegar. Eu já peguei aqui. Muito cuidado aqui, já peguei aqui na. Quem é aqui da Arca do Conselho? Eu vim aqui, não sei. Quem é? Esse senhor ele? Eu peguei na Arca do Conselho faz 2 anos, ó. Não é pra ali? Peraí. Rapô. Só baladeira. Corrija aí. Eu fico. Já morreu. Ai meu Deus. Eu paguei os pecados todo mundo. Aí chego lá e ainda fico de joelho, será que é aqui, Jesus? Eu mandou ficar aqui. O senhor é bom, Jesus. Aí chego lá e assim, ah, cadê? Tá pregando lá 2 vezes lá. Eu até esqueci qual é o próximo lá, me lembra aí? É, uma benção. Já peguei a irmã Leta. A irmã Leta, só para dentro da loja pop. A irmã Leta, já foi? É um manto lá, mas não é pra palavra, é bom também. A irmã Leta é baixinha. Negócio é, tem que dar umas 7 vezes aí, irmã Leta já. Tem um sorpão, tem um sorpão, olha lá no menino. Vou dar, é boa sopa. Muita sopa. É boa sopa. Vou dar uma sopa. Ele conhece o. É minha amiga.
Aí fazia mais, perguntando como é que tinha aguentão. Aí, diga seu olho assim, faz tudo. E as pastas, faz tudo. Pode ser assim, faz tudo. Tem seu tempo. Determinado. Amém. Vai chegar a sua vez na sua mão. Glória a Deus. Que é teu aqui, ó. Glória a Deus. Nesse abraço que essa mulher, ela pegou fogo no ferro, foi esmagado. Nem quebrado, foi esmagado. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Eu quero dizer, Senhor, se eu estou aqui na frente, dando lugar a Deus aqui. Deus está acrescentando idade, dando de vida. Porque alguém pensa que o Senhor vai morrer, não vai morrer, não. Deus vai promover a sua coisa na terra e o seu jeito de vida na terra. Glória a Deus. Eu acho bonito a pessoa assim. Irmão, aqui eu estou feliz. Pastor Severino, que vem trabalhando, está aqui. Está aqui meu DVD, ajuda o missionário. Está aqui um DVD que eu tenho curtido o escolhido. DVD que gravei ali, na cidade de Paulista. O ano passado, aqui das mães. Então, eu defini a missão desse DVD. Está ali, é R$10 cada DVD. Se o senhor não tiver condição agora, eu estou com 15 dias, depois do carnaval, eu volto aqui. Marco o dedo, pastor, a noite, eu quero que eu pegue aqui, eu também marco o dedo. Aí eu venho, deixo o DVD para o senhor. Eu só olho, porque eu fiz 50, graças a Deus. Já foi embora para cuidar, porque Deus me abençoou. Eu prego, deixo o vídeo no canto, deixo o dedo no olho, porque a obra de Deus não pode parar. Se não tiver condição de comprar agora, deixa eu dar um braço aqui. Então, eu fiz aqui depois da festa de agora, que é a volta que eu trovei, prego de novo, e Deus é honrado, glorificado, aqui. Eu vou ter abençoado. Tem por tipo escolhido do Senhor. Quem é que é escolhido de Deus? Glória. Você acha que você deveria ver que Deus é escolhido? Escolhido, aguenta a cara feia. Escolhido, não sai da prova sem Deus mudar. Escolhido, fica no lugar até Deus falar. E escolhido, tem que ninguém. Escolhido, faz a obra de baixo para o céu. Quem é escolhido de Deus aqui na vida de Jesus? Glória a Deus. Amém? É que o trabalho, muito obrigado. É, pelo convite, o pastor que está aqui, mas ele estava com uma bênção de Deus aqui, né? Mas continua com o Santo Ministério. Ele disse que a gente ia vir aqui para levar para Moreno. Ô, Glória! Vou pegar seu Moreno lá. Ele já falou comigo, Moreno. Né? Ele veio com o caçaquinho, mas ele não estava aqui. Mas recebeu o recado. Pedro, você vai arrepender. Estou ligando. Está aí? Que canta bom, que canta bom, que chega no céu e derrota o diabo. Tu canta? Ah, tá bem. Esse garoto aí, ele é o filho da promessa. Glória, eu creio, Jesus. Não era nem ter nascido, mas Deus restou, nasceu por vitória de Deus. Glória a Deus. A macumba, na vida de alguém que foi quebrada. Aquele terreno vai ser subido lá, porque eu vou dar um real lá. Amém? Glória a Deus! Sai aqui com a vitória. Ele falou com você, meu santo. Esse abraço é para você, meu Deus, para a vitória. Que Deus tem que abençoar a igreja. E olha para você, vai estar pelo estudo aqui, da paz e de graça do coração. Deus abençoe.